Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor Francisco Souza trazendo aqui para o Aprenda Matemática agora a resolução de algumas expressões numéricas, que tem sido um tema bastante recorrente e bastante solicitado pelos inscritos do canal. Nós vamos transformar essas videoaulas numa playlist que depois você pode estar assistindo vídeo após vídeo para ficar craque no conteúdo aí, beleza? A nossa primeira expressão é essa daqui, ó. 4 vezes 7 mais 12, entre parênteses, dividido por 3 vezes 5 mais 5, também entre parênteses. Então, como a gente já sabe, primeiramente a gente tem que priorizar os sinais associativos, que nós temos 3, os parênteses, os colchetes e as chaves. Primeiramente a gente resolve os parênteses, em seguida os colchetes e por último as chaves. Só que nessa daqui a gente só tem parênteses, então nós vamos começar pelos parênteses, obviamente. Então vamos lá. Dentro dos primeiros parênteses nós temos 4 vezes 7 mais 12. Temos uma multiplicação e uma adição. Aí vem a regra da prioridade das operações. Quando a gente só tem as operações básicas, adição, subtração, multiplicação e divisão, a prioridade é primeiro as multiplicações e divisões e depois as adições e subtrações. No primeiro parênteses nós temos uma multiplicação e uma soma. Então primeiro a gente vai fazer essa multiplicação aqui, tá? Então vamos lá, 4 vezes 7 é 28. Então ficamos aqui com 28 mais 12. Dividido por. Aí vem o segundo parênteses, 3 vezes 5 mais 5. Então, novamente aqui, priorizando a multiplicação, nós ficamos aqui com 3 vezes 5 é igual a 15, mais 5. Agora, dentro dos parênteses, nós só temos a adição, tanto no primeiro quanto no segundo. Então, é só realizar essa adição. 28 mais 12 é igual a 40, que aí vai ficar dividido por 15 mais 5, que é igual a 20. Então, a finalização da nossa equação é aqui, 40 dividido por 20. 40 dividido por 20 é igual a 2, que é o resultado da nossa expressão. Beleza, pessoal? Bom, se vocês curtiram, deixa um like aí para fortalecer o nosso conteúdo e a plataforma está recomendando o nosso vídeo. Inscreve-se no nosso canal para ficar por dentro das novidades assim que elas forem postadas. E compartilha esse vídeo aí com alguém que você sabe que está estudando esse conteúdo e que precisa aprender sobre expressões numéricas. Beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo.